Nothing more for you. Continua aqui, Lua Morena. Hoje dia bacana. Cuiabá, hoje um tempo ameno, né, Valtinho? Bem fresquinho. E a Lua Morena não para, né? Hoje cheio de celebridade. Mário de Golden Boy, Dona Lucia Reginoldi. Também teve aqui a Denise Gomes, está por aqui. E a Lua Morena é isso, né, Valtinho? Todo mundo que é mídia tem que passar por aqui. Exatamente. Já faz parte, né, do calendário dos pontos de Cuiabá. Agradecer a você mais uma vez por esse registro, trazer esse grande ícone da música do Brasil, do Golden Boys, estava aqui com a gente, vai passar as imagens aí. E aproveitar, claro, a oportunidade, convidar você para o showzaço do Ralph. Nós levamos o Christian no programa, tô tentando, João, levar o Ralph também. Ah, vai ser uma honra receber o Ralph no programa. Eu falei pro empresário, ó, o Christian foi, tá me cobrando o Ralph. E vai estar aqui no sábado 6 de junho, 8 de junho. Vamos antecipar o show dos namorados. O dia do namorado caiu no meio de semana. Então vamos antecipar para 8 de junho. O showzaço. Eu vim lá em Goiânia. Você não perde para esperar esse showzaço do Ralph, da dupla Christian Ralph aqui na Lua Morena. E teve uma polêmica na minha rede social, no meu Instagram. Aí a Alessandra, sua funcionária, trabalha com você. Não, é verdade. Teve umas pessoas que falaram, mas é verdade? Ele vai vir mesmo, Alessandro entrou e falou, não, é verdade, tá tudo certo. Vai vir na Lua Morena dia 8 de junho. Exatamente, 8 de junho, o Ralph do Christian Ralph vai estar aqui, aquele showzaço. Bombando, hein? E vamos tentar levar no programa Variedades aí, que eu já avisei pra ele. Que é o programa que fomenta antes o show. Que no dia vê um monte querendo filmar. Mas pra fazer antes, a gente vai levar no Variedades. Verdade, mas Valtinho, além do Ralph que tá vindo aí, a Lua Morena não para, tem altas promoções, altos eventos, altos artistas. Vamos falar da agenda de shows aí da Lua Morena e a agenda também da Valtinho Produções para assistir o programa em casa. Ó, tem o Ralph em junho, 8 de junho, tem o Flashback de Feras 6 de julho com o Marquinhos Espinosa, o DJ direto do Campo Grande. Agosto tem Joelma, aí fora daqui tem Alceu Valença, tem o show do Só Pra Contrariar com o Alexandre Pires, que estamos agendando a data para não chocar com os grandes eventos que tem em Cuiabá. Enfim, a agenda nossa não para. E se você quiser saber de tudo o que é da Valtinho Produções e da Lua Morena, fica ligado aqui no Variedades. É isso aí, sempre sorteando ingresso para o show da Valtinho Produções. Agradecimento e gratidão pela nossa parceria, Valtinho. Tamo junto sempre, hein, meu amigo. E vamos trazer a minha madrinha Denise Gomes para cá também, viu? Vai ter muita gente que vai morrer de ciúme, mas vamos trazer sim. E eu continuo aqui ao lado do grande Valtinho da Lua Morena, Valtinho Produções. Valtinho, boa sorte pra você nessa empreitada aí. Tamo junto. E você tá prestes a chegar nela e a gente torce, independentemente de qualquer coisa, que seja bem sucedida. Você tá bem assessorado com meu amigo Márcio Carreto Pardal, popular Marinho. Ô, Marinho, tamo junto. Segura, Pardal. Pra você, tamo junto. Estou aqui direto da Lua Morena para o programa Variedades. Alô, João Oliveira. Olha quem está aqui. A madrinha Denise Gomes, né? Agenda dela lotada, mas arrumou um tempinho para vir dar um abraço no Toninho, Dona Zosa, em mim, Valtino, Vitor, Rodrigo. Primeiramente, Denise, obrigado pelo seu carinho. Toda a sua equipe está aqui, Miranda e companhia. O pessoal sempre recebe a gente com muito carinho. E você prestigiando a música regional, prestigiando as suas raízes. Para nós é motivo de muita satisfação receber você aqui. Muito obrigada por esse carinho todo, esse amor todo, que não é de hoje. O carinho que eu tenho pelos seus pais, como eu estava falando, o carinho que eu tenho por vocês é lá de trás. Começou com seus pais e aí veio os filhos, né? E é com muita honra, é com muito orgulho, com muito prazer que eu tenho essa parceria contigo, com Lua Morena, né? Com o pessoal da turma família Lua Morena. Eu amo estar com vocês e não poderia deixar de vir aqui dar um abraço em você. Minha família está toda aí, meus filhos, genro, está tudo aí. É gostoso demais passar por aqui, curtir esse som e essa energia, né? E essa porção que aqui
só que tem, cara, eu saí lá de casa pra mim comer aqui, muito boa. Denise, manda um abraço pro programa João de Oliveira, por Variedades, que sempre com certeza dá um destaque pra Denise Gomes. João, meu abraço, meu carinho por você, tô te esperando lá em casa, com todo carinho, e um beijo pra toda a sua equipe, tá? Tamo junto, Valtim Produções, Denise Gomes, pra você. Eu continuo aqui na Lua Morena, hoje um dia de encontro de titãs aqui, né? Mário de Golden Boys, banda da Jovem Guarda, Dona Lucy Reginaldi, Lucy Fernandes, Denise Gomes, a nossa amiga mais poderosa de Cuiabá, e Dona Zosa, a dona da noite cuiabana. Hoje a noite aqui na Lua Morena tá completa, né, Dona Zosa? Tá completa. Saudade da minha amiga. Gente do céu, maravilhosa. Melhor do que esse. Cada minuto é um flash. Cada minuto é um flash. Denise Gomes, você sempre gosta de prestigiar aqui a Lua Morena, né? E hoje deu um friozinho, falou, vou esquentar lá na Lua Morena. Boa noite, né? Primeiramente, a noite tá linda, olha que coisa bonita. Vou dizer pra você, a Zosa e o Toninho é uma história longa na minha vida. Longa. Me viu lá embaixo. Me deu de comer muitas vezes. Matou minha vontade de cachaça. E amiga, o Toninho, parceiro, amigo, do coração mesmo. E os filhos? É isso que você vê. São bênçãos de Deus na minha vida. A família do Toninho, das Osas, são bênçãos de Deus na minha vida. Só agradecimento. E você, né? Obrigado. Só gratidão e a celebrar Lucia. A vida, né? É, celebrar a vida. A Lucia, já fui até no Rio prestigiá-la. É. Atriz, modelo. Gente grande boa. Empresária. Grande empresária, amiga. Gente maravilhosa, maravilhosa. Só tenho a agradecer pela noite gostosa que vou ter. Vamos viver hoje. Obrigada. Vir a Cuiabá e não vir na Lua Morena é não estar em Cuiabá, né, Zózima? Né, João? E hoje com a presença do Mário, hoje com seu esposo. Ele veio conhecer a casa, que eu tenho certeza que fará um show aqui, né, Dona Zózima? Quem sabe sai uma casa de hoje aí, né, Mário? Pois é, rapaz. Olha que eu estou muito feliz de poder estar novamente em Cuiabá, né, ao lado da Lucy. E no início da nossa carreira nós estivemos já em Cuiabá, já fizemos muitos shows por essa região e nós estamos completando já 66 anos de carreira, né, de estrada. E agora voltando, dessa vez vim só para passear. Vim para passear e a noite na Lua Morena está completa. Dona Zosa, Denise Gomes, Dona Lucy Reginaldi, Mário do Golden Boys, aqui na Lua Morena, cada minuto é um flash. Pra você, tamo junto. Fui criado no meu corpinho, chorei lá no tapete, como disse que eu canto assim.